Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Vamos então agora, na nossa oração da noite, ouvir mais uma parábola. Uma criança estava sozinha no aeroporto, à espera ali do seu voo. E após esperar um tempo, ela foi colocada na fila de embarque. Os funcionários ali indicaram a fila que ela tinha que esperar para embarcar. E quando o avião decolou, a criança, tranquila, colorindo, fazendo um desenho, pintando, toda tranquila. E os passageiros estavam admirados ao verem a tranquilidade daquela criança mesmo sozinha, ali, se divertindo, pintando, como se estivesse em casa, num ambiente muito tranquilo. E os passageiros estavam intrigados naquela situação, mas a criança não está nem com medo, está viajando sozinha. Onde estão os pais desta criança? E de repente, o avião ainda entra numa turbulência enorme. Todos os passageiros ficam desesperados, com medo, e lembraram então da criança. Vamos ver o que aconteceu ali com aquela criança. Será que ela está com medo, está desesperada com essa situação? Pensaram nisso e olharam para a criança e ela estava ainda colorindo o desenho, estava brincando, estava tranquila na sua poltrona. E quando a turbulência passou, uma passageira, ela ficou toda curiosa. Ela estava ali do lado da criança e perguntou: "Nossa, mas você não ficou com medo desta turbulência viajando sozinha?" E a criança, muito serena, em paz, sorriu e respondeu: "Não, porque o meu pai é o piloto." Sabe, ao enfrentar as turbulências da vida, é bom se lembrar que Deus é o piloto. Ele está no comando. Ele é o nosso Pai. Ele nos ama e não tem por que temer. "Não tenhais medo", o Senhor falou diversas vezes nas Sagradas Escrituras. "Não tenhais medo." Confiemos no amor de Deus. Ele é Pai, nos protege, nos ampara. E mesmo diante das turbulências, das dificuldades, do mar agitado, de tantos problemas, reconheça quem está na direção da sua vida, que é o próprio Deus. Nós estamos debaixo das asas do Onipotente, o grandioso Deus, nosso Pai, que nos ama. Basta que a gente confie, se entregue a Ele, entregue a sua vida, os seus problemas, as suas dificuldades a Deus. E Ele estará resolvendo tudo. E cabe a nós descansar em Deus e confiar nele e sermos felizes. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho
e do Espírito Santo. Amém.